Uh-oh. É só a borracha aquecer um bocado. Cogito. Ela ali foi já tipo os limites, pá. Vou lá acima, vou descer, tentar aqui, tem aqui dois trilhos diferentes. Aqui, pois, aqui vidas, é muito. Enquanto a partida tem a vantagem disto de ser estreitinho. Pois é. É aqui que se nota que este servo. Agora deixa lá ver por aqui. A questão é que deixa lá ver. Vai ali, vai subir. O meu ali que patinou o carro apenas na pedra. Mas eu não quero que ele suba assim. Assim, assim é a americana, quero que ele suba de forma realista. O raio dos troncos, pá. Elimina bem o caminho, tens que dar gazão. É que aí mesmo não podes parar. Não, aí não, tens uma raiz mesmo a bater-te no centro. Tens que virar mais para o lado condutor. Condutor-te e gás. Isso. Mais para o lado do condutor.
Não tanto. Mais passageiro, condutor, em frente, condutor. É isso, passageiro um bocado. Condutor, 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 condutor.